assim, assim que o neguinho chegar, eu tô pensando em subir com ele pro quarto e me trancar. A gente vai ali. Que é esse cara aí? Maria trazendo mais um vídeo aqui pro canal. No vídeo de hoje, a gente foi aqui sozinha, porque eu vou trollar o João. Ele foi no shopping comprar uma roupa, porque hoje ele tem uma festa pra ir, algumas coisas assim. E como só tá o pessoal da Debbie aqui, no caso a Sara, o Turi e o Iguinho ainda vai chegar, resolvi pegar esse tempo pra trollar o João, já que faz um tempinho que eu não trollo ele. E agora eu vou explicar pra vocês a trollagem. O Iguinho tá chegando, e assim que ele chegar, eu já vou lá gravando tudo e já vou explicar pra ele a trollagem, que é o seguinte. Assim que o João pisar na Debbie, eu ver que ele entrou com o carro na garagem, eu já vou puxar o Iguinho aqui pro quarto, vou trancar a porta e vou pedir pro Turi e a Sara colocar fogo, tipo, eita, o Iguinho chegou, a Maria subiu com ele pro quarto. Só que assim, gente, eu tô pensando em me trancar com ele aqui no quarto do João, porque ele já vai ficar mais bravo ainda, porque ele precisa arrumar as coisas dele pra festa. Então já vai ser duas trollagens juntas. Primeiro que eu vou atrasar ele pra festa, e segundo que ele vai ficar bravo que eu me tranquei no quarto dele. Então eu tô pensando em me trancar aqui, mas ainda vou pedir opiniões pra Sara, pro Turi e também pro Iguinho pra ver onde eles acham melhor. E é basicamente isso, gente. O João vai chegar, eu vou subir com o Iguinho, vou me trancar com ele no quarto pra ver a reação dele, pra ver o que ele vai fazer. Enfim, agora a gente vai lá explicar a trollagem pro Turi e pra Sara. Então na hora eles não vão nem saber o que fazer, né? Oi, gente. Eu tô aqui gravando porque eu tô trollando o João nesse vídeo, que já faz tempo que eu não trollo ele. Daí eu vou explicar pra vocês a trollagem, tá bom? Tá bom. Vocês comigo? Aham. Bom, gente, o João foi no shopping comprar a roupa dele pra ir na festa e o Iguinho ainda não chegou, né? Então assim, assim que o Iguinho chegar, eu tô pensando em subir com ele pro quarto e me trancar. Então, Maria, mas a gente tá bem serelepe. Não, mas pior de tudo, é no quarto do João ainda. Quê? É do João, pra ele ficar mais bravo ainda. Daí, então assim, assim que ele chegar, vocês têm que me avisar, que é pra mim pegar o Iguinho, subir com ele pro quarto e trancar. Mas eu tô pensando se eu me tranco no quarto do João ou em outro. Que acho que no dele, ele fica mais bravo. É. Mas você acha que, tipo assim, eu faço a trollagem ou não? Faz. Ah, eu acho que não fazia não. Ele vai ficar muito bravo. Ah, sim. O João quer me trollar. Eu quero me trollar. O João me trollar todo dia. Não vai, é só uma trollagem. É. Pensando por esse ponto do João trollar direto, ela merece ter essa trollagem. Mas vocês acham que eu faço então, né? Vai. Vocês vão se ferrar junto comigo. Vocês não são cúmplices. Não, não tem nada a ver com isso, não. Vocês dois que vão colocar fogo no João. Assim que ele chegar, você fala assim, sabe, você viu a Maria? Aí o Turi pode falar, ah, eu vi ela subindo pro quarto com o Iguinho. Oh, mas vocês vão ter que colocar esse fogo, entendeu? Vou falar exatamente isso. Entenderam? Entendi. Eu captei a situação. Então é isso, eu tô esperando agora o Iguinho chegar. Manda uma mensagem pra ele. Pergunta quanto tempo ele tá. E é isso, vou esperar o Iguinho chegar pra explicar pra ele também. E é sobre isso. Gente, o Iguinho chegou, eu vou lá vir pra ele, vou dar uma... Fuzelada? Sei lá. Vou dar uma fuzilada na cabeça dele, soprando. Fuzilada no atiro. Dá uma palhinha aí pra gente ver. Faz baixo. Beleza, tá sabendo legal. Eu abro. Já chegou com a câmera na cara já. É, tô gravando, dói pro meu vídeo. Bom dia, gente. Oi, gente. Não é nada, sou 3:30. Hã? Sou 3:30. É, porque você se atrasou. Tinha dormido. Era pra estar aqui meio-dia. Vai continuar, vai. Se liga, hein. Tô gravando porque é uma trollagem do Joãozinho. Você já tá com a dela. Na verdade, nós dois fomos os alvos dessa trollagem. Tipo assim, ele foi no shopping comprar roupa. E assim que ele chegar, a gente vai subir no quarto e vai se trancar no quarto dele. Aproveitando que ele tem que ir pra uma festa. Ele vai se atrasar pra festa e aí ele vai ficar bravo porque eu tô trancada lá dentro com você. É basicamente isso, entendeu? E o Turi e a Sara vai colocar fogo no parquinho enquanto o João não chega. O João já não, me disse. Poçando, quando ele chega. Né? É, o Guinho mal entrou na Deb e já vai sair. Que bucha, hein, meu? Eu já me expulsando da Debbie, deu Igor. Bom, gente, eu tô aqui com esse pessoal que chegou. O Henrique e a Malu. E eu vou explicar a trollagem pra eles, já que eles estão aqui, eles também vão participar. Eu vou trollar o João, o Iguinho já chegou. E eu vou subir com o Iguinho pro quarto e vou me trancar no quarto do João com ele. Maria, eu zoada, não fala fogo. E a única coisa que vocês vão ter que fazer é colocar fogo no parquinho, entendeu? Porque eu tipo assim, nossa, Maria subiu pro Iguinho pro quarto do nada, as coisas assim. Entendeu? Quem chegou aí? Iguinho e Padilha. E aí? Já sabe da trollagem, Padilha? Não, como é que é? Eu vou me trancar com o Iguinho no quarto e você vai ter que colocar fogo no João. Colocar fogo no João. Vai ter que se arrumar e tudo mais. Já.
E a gente vai ficar trancado pra dizer. É isso. Sobe. Muito serelepe. Ah tá, fechou, fechou. Não, já tá chegando e o Caio vai gravar pela câmera a reação dele e a do pessoal, enquanto eu gravo pelo celular a minha reação lá dentro, conversando com o João. É isso. Eu vou começar a gravar aqui e pega bem a reação dele. Vai, vai fechar. Mano. Mas mais uma vez. Isso. Eu vou tirar a chave daqui, ó. Aqui eu tô, aqui eu tô. Você viu aqui? É o João, é o João. É o João? É o João. É agora, rapaziada, é agora. É o João. Deixa eu ver. Eu vou sair. Caramba, cara. Tô indo. Vou abrir. Abriu. Gente, eu vou ficar escondido lá e vocês vão provocando. A primeira coisa que ele vai fazer é subir pro quarto dele, porque ele tem que se arrumar. Mano, já tô com medo. Eu também tô com medo, eu vou me ferrar. A gente vai mostrando pra vocês. Senta todo mundo aí, fica conversando. Poxa, qual vez você tem que gravar hoje, tu? Eu tô no psicólogo. Ah, João, suave, mano. Só quem chegou e não tinha que ter chegado. E aí? Gostaram muito mais de você. Caramba. Acabou com ele. Tô brincando, tio. Tá com o olho, ó. Tô brincando. Devia ter ficado mais tempo lá. Não, você subiu não, hein? Por quê? Tem gente no seu quarto. É? É, tem moleque. Eles trancaram vocês? Mentira! Pode olhar no bolso. Ó, você tá no celular aqui. Ó a cara do Henrique aqui, né? Ô, João. Oi. Abre aí, tá com a chave aí? Ô, João, desce aí rapidão, a gente só vai achar a chave. Desce pra quê? Procurar a chave, você falou que a chave tava com eles? Espera um pouquinho. A chave tá com ele? Não. Mano, se o povo falou que não tá com a chave, deve estar aqui. Jair! Você tá zoando? Hã? Mano, mas ele tá trancado no quarto. Jair tá perdido. Abre, abre. Que? Vamos lá embaixo. Por que ele aqui se engana? Ah, para. Sim. É, vamos lá embaixo. Ele já é assim lá. Vamos procurar lá embaixo. Vamos procurar lá embaixo. A chave tá com você ou não tá? Tá lá embaixo. Tá com a chave, você aonde? Mas ainda não é. Mas por que você trancou aí então? Você não sabe o que é a chave? Por que você tá mentindo? Falou que a chave tava com eles, agora a chave tá com vocês. Ocupado! Tá rolando. O Henrique sabe, que a Maria tá fazendo. Quem é o nome lá? Se liga, se liga. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, não. Vai, não. Vai. E aí, garoto? E aí? Relaxa, João. Relaxa, João. Se liga, viu? Você também, viu, Jair, seu safado? É, viu? O Fone, o Turi. O que eu fiz? Vai, se liga, tem a ver. Ô, João, tranca a gente. Tranca. Ah, você se liga, viu? O João tava até suando já. Suando lá, tava suando. Ah, suando. Vamos esperar, eu quero. Mas agora é sério, dá uma licença. Que dá uma licença? Vai, vai. Mano, tô aqui. A gente vai no seu guarda-roupa. Vem, agora que vai conversar com você, sou eu.